Oi, tudo bem com vocês, meus amores? Começando mais um vídeo aqui pro meu canal. E no vídeo de hoje, gente, vai ser rotina capilar. Tô aqui no banheiro, vocês não reparam essa cara, gente. Tô na correria e preciso de um glow up, lavar esse cabelo. E eu vou falar pra vocês tudo que eu comecei a fazer já hoje, né, no meu cabelo. Geralmente, gente, é muito difícil eu fazer um coque. Mas por que que eu fiz esse coque? Porque eu passei tônico, então meu cabelo ficou igual o Rei Leão. E eu precisava levar a Micaela na terapia e hoje não teve aula, né? Que hoje vai ser a formatura dela. E geralmente eu lavo meu cabelo quando ela tá pra escola. Tô usando esse tônico aqui, mostrar pra vocês. Eu mostrei no vídeo de Projeto Moana, né? Os produtinhos que eu ia estar usando. Então tô usando esse tônico, ele é da Gota Dourada. Ele é específico, ó, pra auxiliar no crescimento e anti-queda. E eu usei essa gelatina, gente, que inclusive ela já venceu, quer ver? 11 de 2023. Então, nós estamos no mês 12, né? Então, pra não jogar fora, eu falei assim, ah, vou fazer um coque. E aí, gente, agora eu vou estar lavando meu cabelo e vou mostrar pra vocês. Vou soltar aqui pra vocês ver a situação, meu cabelo pós-tônico, né? Até que as pontas não tá tão feia, gente. Mas é isso, realidade, né? E aí, gente, eu vou estar usando também da Salon Line esse creme aqui como pré-shampoo. Ele praticamente já acabou. Ó, não sei se dá pra ver. Ele tem assim, acho que um dedo. É que não dá pra ver aqui, mas ele tem um dedo mais ou menos. E também venceu no mês 12. Na verdade, ele tá vencendo esse mês, né? No mês 12, que é agora. Então, eu vou usar ele pra acabar lá logo com ele, né? Porque esse mês tá vencendo. E vou fazer o pré-shampoo com ele. E, gente, vou tá usando esse shampoo da Haskell, Jaborandi. E essa máscara aqui de mandioca. Que, inclusive, também, ó, tá no finalzinho. Ah, ela é bem cheirosinha, eu gosto. Então, bora lá, gente. Primeira coisa que eu vou fazer vai ser molhar esse cabelo e desembaraçar, né? E vir com o shampoo. Vai ter que ser uma rotina, assim, bem rápido, que eu ainda tenho que buscar a Micaela, que hoje é a formatura dela. Então, bora lavar esse cabelo. Então, eu já passei aqui. Vou só desembaraçar essa mecha com vocês. Pois eu já vou vir com o shampoo. Ó, meu cabelo, ele até que não embaraça tanto. Ele só tá embaraçado, assim, porque eu passei o tônico e também hoje é uma terça-feira. Eu costumo lavar de terça, quinta e final de semana. Então, a última vez que eu lavei foi domingo, né? Então, hoje tá com 2 dias. Então, é normal pra um cabelo cacheado. Gente, eu gosto de pentear. Uma dica que eu dou pra vocês: penteie o cabelo com amor. Comece pelas pontas, não usa força. Se tiver embaraçado, vai penteando assim, ó. Ó, bem devagarzinho, porque se você puxar com toda a força, teu cabelo vai ser sempre aquele cabelo arrebentado. O cabelo da Micaela e o meu, assim, é um cabelo que eu penteio com bastante cuidado, ó, vocês estão vendo? É porque eu ainda tô falando com vocês, porque se eu tivesse em uma rotina, sem estar gravando, eu ia fazer mais devagarzinho ainda. Então, gente, desembaracei, tá vendo? Vou desembaraçar todo o meu cabelo e aí depois eu volto aqui com vocês, tá? Gente, já desembaracei meu cabelo todinho, bem devagarzinho. Na raiz ele fica bem embaraçado, porque, como eu disse pra vocês, eu faço bastante massagem com o tônico, né? Então agora eu vou enxaguar esse excesso aqui de creme, pra mim vir com o shampoo, né? E aí eu mostro tudo aqui pra vocês. Agora é a hora do shampoo. Esse shampoo também tá quase acabando. Eu já usei uma vez, já lavei uma vez o cabelo. Primeira vez não sai tanta espuma, né? E aí eu vim aqui agora a segunda vez lavar junto com vocês. E aí, gente, eu vou passando em pontos estratégicos, né? E gosto de massagear bastante, gente, pra ter aquela sensação que o cabelo realmente tá limpo, né? Foi bem cheirosinho. Agora, por último, aqui na nuca. Vou
Depois que eu esfreguei todo o meu couro cabeludo aqui atrás, aqui na nuca, eu venho com essa espuma. Ó. Pra limpar também o comprimento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bem suave, tá, gente? Ó. Pega a espuma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, enxaguar, né? Agora é hora da máscara. Já tô aqui com minha camiseta de algodão. Já tirei o excesso de água, né? E, gente, tem um restinho da máscara, mas eu vou mostrar pra vocês que eu tenho quase certeza que vai dar pra hidratar meu cabelo. Meus produtos demoram muito pra acabar, gente. Peraí que essa câmera tá torta. Demora muito pra acabar, porque eu uso bem pouquinho, gente. Porque não tem necessidade, né? Desperdício. Pegar um monte de produto. E aí, como sempre, gente, eu gosto de dividir meu cabelo. Gente, me dá aflição quando eu vejo uma pessoa hidratando o cabelo sem dividir. Que dá a impressão que não tá pegando, sabe? Hidratação em toda a mecha. E até pra enluvar fica bem mais fácil repartidinho assim. Então, gente, ó, tem esse pingo. E eu uso sempre essa colherzinha aqui pra pegar minhas hidratações. Então, cada cabelo é um cabelo, né? Claro que tem gente que tem muito cabelo. E essa quantidade aqui, gente, é suficiente para essa mecha. E aqui, uma vez que eu tava gravando, caiu um pouco no chão. Eu fiquei nervosa, que eu não gosto de desperdiçar produto. Aqui tem cabelos. Aí, gente, ó, eu venho enluvando. Primeiro eu enluvo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, né? Aí, nisso aqui, ó, ele já tá desembaraçado, né? Só que eu gosto de vir com a escova. Peraí. Começando de baixo, né? Ó. E aí, gente, essa mecha eu vou dividir em dois. Antes eu fazia 40 vezes assim, enluvando, sabe? Agora eu faço 20, eu diminuí. Porque senão eu ficava aqui 2 horas no meu cabelo, né? Mas aí essa partezinha que eu dividi em dois, ó, tá vendo? Eu venho e enluvo 20 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha, gente, pra mim já é suficiente. E aí, eu vou fazer isso em todo o meu cabelo, fazer as repartições, né? Ó, que nem aqui, ó, tá vendo? Eu reparto em quatro, né? E ainda divido no meio assim. Então, eu volto com o meu cabelo já enxaguado e venho finalizar junto com vocês, tá? Pro vídeo não ficar tão comprido. Gente, e eu já hidratei todo o meu cabelo e só vim falar pra vocês que a hidratação deu, tá? Pra passar em todo o meu cabelo. E eu vou enxaguar, como eu disse pra vocês, e venho finalizar aqui junto com vocês, tá bom? Agora eu vou deixar o tempinho de ação da máscara e já volto aqui finalizando junto com vocês. Oi, gente, voltei aqui pra finalizar o cabelo junto com vocês. E eu uso um olhinho agora, assim, antes da finalização, sabe? Nas pontinhas. Ó, tô usando esse aqui da Colene. E eu sinto, gente, bastante diferença. Teve um dia que eu usei esse olhinho e não deu tempo de finalizar. Então, eu só passei o olhinho e saí. Fui pra rua. E as pontas do meu cabelo ficou tão bonitinha. É importante, sabe? Passar 3 vezes no dia óleo. Pelo menos uma vez, né? E eu gosto de passar antes da finalização. E aí, gente, hoje eu vou fazer o topo atrás, né? Faz tempo que eu tô finalizando meu cabelo, nossa, passando a moto barulhenta. Faz tempo que eu tô finalizando. Faz tempo que eu tô finalizando meu cabelo, gente, com ele repartido no meio.
E esses dias eu finalizei testando aquele vinagre de maçã. Inclusive, preciso trazer vídeo aqui, ou um shorts, pra vocês verem o resultado. E eu finalizei meu cabelo com o topo pra trás, e eu amei. Então, hoje eu vou finalizar, hoje tem a formatura da Micaela. E aí, gente, já passei um tônico na raiz de alecrim caseiro. Eu vou vir com esse creme aqui da Colene. Eu acho que eu já devo ter postado um shorts com a resenha dele. Eu gosto bastante. Ele é, gente, de óleos de argan. Falando óleos, né? Óleos de argan, mais abacate, mais olívia. Então, ele é um creme, assim, nutritivo, né? E eu vou vir com a escova polvo. Gente, vocês não ligam pro barulho, não. Essas motos abençoadas. Eu gosto de gravar aqui, gente, porque tem uma claridade boa, sabe? E aí, gente, ó, meu cabelo com aquela hidratação, ele tá bem desmaiado. Da última vez, eu tinha lavado só com shampoo e condicionador. Eu sempre, quando lavo, faço um tratamento. Mas aí, eu tava com preguicinha, sabe? No domingo, de fazer hidratação, lavei só com shampoo e condicionador. Parece que eu já senti que meu cabelo já ficou... Ó, passei essa quantidade aqui, parece que tem até muito. Já senti que meu cabelo ficou, assim, meio ressecado, só com shampoo e condicionador. Sabe? E aí, hoje eu falei, hoje eu vou fazer uma boa hidratação. Inclusive, aquela máscara acabou, gente, que tristeza. E aí, gente, ó. Aí eu dou uma separada nos cachos. Essa parte aqui ainda dá pra dividir em três. Tem vezes, gente, esse dia mesmo que eu falei pra vocês que eu usei somente o óleo e deixei meu cabelo secar. Deixei não, não dava tempo de eu finalizar e eu tive que ir no mercado, passei o olhinho e fui com ele bem molhado. E eu gostei que ele ficou volumoso. E eu já tenho algumas vezes que eu faço assim, tipo um gouache e passo um creminho, só penteio e não finalizo assim, fitagem, sabe, com a escova. E ele fica bem volumoso. Só que no outro dia não fica tão legal, que ele não fica assim, né? Tão definido, já fica mais embaraçado. Mas eu tô testando, sabe? Hoje eu fiz um coque. Fazia muito tempo que eu não fazia coque, gente. Eu gosto de usar o cabelo solto, né? Mas aí não dava pra sair com o cabelo pós passar o tônico, né? Que a gente faz bastante massagem assim, ó. O cabelo fica bem volumoso. Então eu tive que fazer um coque, porque bagunçou. E aí, esses dias fiz um penteado, não sei se vocês viram shorts que eu postei. Então, tô testando aí. Mudei a finalização que eu só tava usando no meio, no meio, no meio, no meio. Eu tenho muita vontade, gente, de gravar assim, muita coisa. Mas quem é mãe, dona de casa? Agora vai entrar as férias, né? Só que férias aí a gente tem que dar atenção, né? Mas de semana assim é bem corrido. Porque, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porque eu levo a Micaela na escola. Aí eu tenho que voltar, dar uma organizada na casa, fazer almoço. E aí eu vou buscar ela, 11 horas. Aí eu dou almoço, dou banho e levo ela pro Reb. E depois, hoje mesmo eu tenho que buscar ela 15 para 5. E agora são 4h25. Então, gente, agora eu vou finalizar esse lado aqui, tá? Esse lado aqui, já finalizei esse. E depois eu venho finalizar o topo aqui junto com vocês, tá bom? Pronto, gente, já finalizei desse lado aqui. E agora falta o topo, já até comecei. Eu fui finalizar o outro lado no espelho, gente, que finalizar aqui olhando pro celular. Tem hora que a luz não tá tão boa assim. E aqui, gente, não tem segredo. Eu molho. Eu passo o creme, acho que eu passei até demais.
Enluvo bem. Penteio. Ó. E jogo pra trás. Essa frente aqui eu tenho que ver como que eu vou repartir, porque se ficar muito fina a parte da frente, eu acabo não gostando tanto. Vamos ver como que eu vou fazer. Ficou um pouco fina, né? E aí, o que, que eu vou fazer? Vou mostrar pra vocês. Molhei bem, passei o creme. E aí, eu vou passar a escova por dentro. Da última vez eu fiz assim, deu certo. E aí, gente, eu vou, tipo, meio que separando. Tá vendo? Os cachos. Eu gosto que fique um pouquinho mais grosso. Aí eu divido assim no meio, tá vendo? E aí, quando secar, agora eu vou buscar a Micaela. Quando secar, eu vou mostrar o resultado pra vocês, tá bom? Oi, gente, voltei com o resultado do meu cabelo. E olha o brilho desse cabelo, gente. Olha que perfeito. Olha isso. Gente, não reparem minha cara, hoje não deu pra fazer make, foi uma correria, porque eu lavei o cabelo, gravei aqui pra vocês, e fui buscar a Micaela, e eu tinha que organizar algumas coisas, porque hoje era a formatura dela, e fui na formatura, nem passei maquiagem, passei um corretivo na olheira, já até saiu, porque eu já suei. E é isso, gente, esse foi o resultado, eu amei muito, muito brilho, muito definido, aquela máscara de mandioca da Haskell, é maravilhosa, gente. Inclusive, eu preciso recomprar ela. Ela, sempre que eu preciso de uma hidratação, ela entrega essa hidratação maravilhosa. E também o creme de pentear da Colênia é mara, né, gente? E olha isso, gente, esse cabelo. O brilho, a definição. E, gente, o topo eu joguei pra trás, né? Ficou assim, parece que o meu cabelo se acostumou a dividir no meio, que ele mesmo se divide sozinho. Então, gente, aquele vídeo que eu testei, né, o ativador de cachos vinagre de maçã, eu fiz essa finalização topo pra trás e eu gostei muito, sabe? Porque, eu não sei se é porque eu tava maquiada, assim, sabe? Mas eu senti um poder, o cabelo ficou meio de lado. Desse jeito aqui, confesso assim que não gostei tanto quanto dessa vez, né, que eu finalizei. Vou deixar pra vocês aí uma foto pra vocês verem. Mas, gente, eu gostei. Talvez é porque eu não tô maquiada, né? Mas o cabelo em si tá muito bonito, tá muito brilhoso, muito definido. Só essa repartição aqui, porque parece que quando eu reparto assim no meio, fica bem certinho. Mas aí fica aquele trem no meio, sabe? Aquele repartido. E eu tava enjoada. E aí, dessa vez que eu usei o vinagre de maçã, né? O ativador vinagre de maçã. Eu gostei muito. Eu falei, não, vou fazer hoje de novo, topo pra trás. Mas é isso, gente. Cabelo hidratado com sucesso. Esse brilho também, gente, é um pouco da Ring Light. Mas eu já gravei vários vídeos aqui pra vocês com a luz do dia, né? Vocês viram aí que meu cabelo sempre eu tô cuidando. Então, esse brilho aqui também é porque o meu cabelo eu sempre tô cuidando, né? Vou mostrar de costas pra vocês verem, né? Que eu mostrei só de frente. Ó, de lado. Esse foi o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Essa foi minha rotina capilar, com sucesso, né? E é isso, fiquem todos com Deus. Um beijo, Jesus te ama. Tchau!